Olá meninas, tudo bem? A videoaula de hoje é mais uma flor em crochê para aplicação em tapetes, tá? Eu vou fazer um tapete, vou usar essa flor ou a outra da aula anterior, mas fiquem ligadinhas porque eu posso fazer um tapete com uma e um tapete com outra. Ou você também pode usar uma ou outra, tanto faz, tá? Porque essas flores que eu posto aqui no canal é para aplicação em tapete, em almofadas, dá para você usar tranquilamente. Tem essa flor que eu fiz da aula anterior e várias outras aqui no canal, ok? Então, vamos aos materiais que iremos utilizar para confeccionar nossa linda flor. Para nossa videoaula de hoje, eu vou usar o Barroco Max Color nessa cor vermelho, tá? A minha cor é a 3501. Vou usar hoje o Barroco Multicolor Brilho, tá? Ele tem uns fios dourados muito bonito. A minha cor é o 9368. Vou usar para fazer as folhinhas da flor o meu Barroco Multicolor na cor 9392. Vou usar uma pérola para colocar no centro da florzinha. Agulha para tapeçaria, para arrematar o fio. Tesoura para cortar a linha. E vou trabalhar com essas espessuras de barbante com a minha agulha da Soft Círculo, mas fique à vontade. Pode ser da Barroco também, que é muito boa, mas eu uso muito essa Círculo Soft, pois ela é emborrachada. Eu vou usar o número 4.0mm. Lembrando a vocês que vocês encontram todos esses materiais aqui no nosso site do Bazar Horizonte, tá? É só clicar e aí fazer suas compras, recebendo na comodidade da sua casa. Vamos então dar início à nossa videoaula. Vou iniciar o meu trabalho com o fio amarelo, tá? Dou uma laçada na agulha, faço 6 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Venho aqui na primeira correntinha, insiro a agulha, faço um ponto baixíssimo, formando um anel. Subo 3 correntinhas e dentro deste anel trabalho mais 15 pontos altos, totalizando 16 com as 3 correntinhas que nós subimos, tá? Vamos fazer, então, os 16 pontos altos no total e já voltamos. Pronto, fiz os meus 16 pontos altos. Agora, eu vou arrematar essa linha, tá? Faço um ponto baixíssimo aqui, ó, no início do trabalho. Mais uma correntinha e puxo a linha, ó. E vou escondê-la com nossa agulha de tapeceiro, tá? Dou uma escondida por entre os pontos para ficar com um acabamento melhor na peça e não ter problema de desmanchar o nosso trabalho, tá? Passo aqui por entre os pontos, ó, e puxo e arremato. Corto aqui, corto aqui. Ficou assim, então, ó, o nosso início da flor. Com o meu fio vermelho, eu vou colocar em qualquer um desses pontos altos, vou dar um nó e vou trabalhar agora com ele. Vai dar um contraste muito lindo este vermelho aqui com o amarelo, né? E aí, eu vou subir 13 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Pulo o próximo ponto alto. No segundo ponto alto, faço um ponto baixo. Novamente, faço 13 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Pulo o próximo ponto alto. No segundo ponto alto, faço um ponto baixo. Vamos fazendo essa repetição
por toda a volta do trabalho até chegarmos aqui no início e vamos finalizar com um ponto baixíssimo. Pronto, eu terminei a minha carreira e agora aqui, ó, na primeira correntinha, aliás, eu finalizei aqui com um ponto baixíssimo, na primeira correntinha aqui das 13 correntes que fizemos da pétala, faço um ponto baixo, tá? Na segunda, faço um ponto baixo. Na terceira correntinha, faço meio ponto alto. Na quarta correntinha, faço um ponto alto. Na quinta, faço um ponto alto. Na sexta, faço um ponto alto. Na sétima, faço também um ponto alto. Na oitava correntinha, eu faço 6 pontos altos dentro desta mesma correntinha, ó. 2, 3, 4, 5 e 6. E ficou assim, ó. Agora, eu vou subir 3 correntinhas. 1, 2, 3. Viro a minha flor do avesso, pulo o próximo ponto alto, no segundo ponto alto faço um ponto baixo. Faço 3 correntinhas, pulo um ponto alto, no segundo ponto alto faço um ponto baixo. Faço 3 correntinhas, pulo um ponto alto, no segundo ponto alto faço um ponto baixo. Faço 3 correntinhas, pulo o próximo ponto alto, no segundo ponto alto faço um ponto baixo. 3 correntinhas, pulo o próximo ponto alto, no segundo faço um ponto baixo. Faço 3 correntinhas, pulo um ponto alto, aqui no último ponto faço um ponto baixo. Vai ficar assim, ó. Agora, eu viro a flor do lado direito. Faço uma correntinha e aqui no meio da pétala, lembra que nós pulamos um ponto de início? Então, aqui eu faço um ponto baixo, prendendo essa pétala. Aí, eu vim aqui para a próxima argola de 13 correntes e vamos novamente, ó. Primeira correntinha, faço um ponto baixo. Na segunda, faço um ponto baixo. Na terceira, faço meio ponto alto. Dou uma laçada na agulha e tiro as 3 laçadas de uma vez. Na quarta, faço um ponto alto. Na quinta, faço um ponto alto novamente. Na sexta, faço um ponto alto. Na sétima, faço um ponto alto novamente. E na oitava correntinha, faço 6 pontos altos dentro deste mesmo intervalinho, ó. 2, 3, 4, 5 e 6. Ó, vai ficando aqui desta forma a nossa flor, ó. Aí, eu subo 3 correntinhas, viro a flor do lado avesso, pulo o próximo ponto alto, no segundo faço um ponto baixo. Faço 3 correntinhas, pulo o próximo ponto alto, no segundo faço um ponto baixo. Fazemos assim até chegar aqui no finalzinho da nossa pétala. Pronto, cheguei aqui no final da minha pétala, ó. Tá? Agora, eu faço uma correntinha, viro pro lado direito.
Vem aqui no meio da minha pétala, onde eu deixei aquele ponto alto sem trabalhar. Vem, faço um ponto baixo, tá? Já vou para a próxima pétala. Na primeira correntinha, já faço um ponto baixo. Na segunda, faço um ponto baixo. Na terceira, meio ponto alto. Na quarta, um ponto alto. Na quinta, um ponto alto. Na sexta, um ponto alto. Na sétima, um ponto alto. Na oitava, faço 6 pontos altos dentro do mesmo intervalinho. 2, 3, 4, 5 e 6. Escapou aqui. E aí, eu já faço as 3 correntinhas novamente, ó. 1, 2, 3. Já viro o trabalho e já vou fazendo as argolinhas em cima da pétala, como fizemos aqui. Nós vamos fazer dessa forma por toda a volta do trabalho e já voltamos para seguir, então, para a próxima etapa. Pronto, terminei, então, as 8 pétalas, tá? Aqui na última pétala, finalizei com um ponto baixíssimo, ó, no início do trabalho. Agora, aqui na última pétala que fiz, eu tenho aqui esse restante de correntinhas das 13 correntinhas, tá? E vou fazer um ponto baixo sobre cada uma delas, tá? Até subir ali onde fizemos os 6 pontos altos ali. Então, subindo em pontos baixos. Cheguei aqui, faço um ponto baixíssimo aqui, ó. Nos 6 pontos altos, faço 4 correntinhas. Passo para a próxima pétala, aqui nesse vãozinho de correntinhas, ó. E faço um ponto baixo. E aí, já vai ficando uma juntinha com a outra, ó. Faço 4 correntinhas, pego a próxima pétala, venho aqui na argola, ó, passo a linha e faço um ponto baixo. Faço 4 correntinhas, passo para a próxima pétala, faço um ponto baixo. E ela já vai ficando unida, uma pétala com a outra, ó, tá? Fazemos assim por toda a extensão de pétalas, tá? E já voltamos. Pronto, terminei a carreira da flor. Atrás da flor ficou desta forma, ficamos com 8 argolinhas. E na frente já ficou presa uma pétala com a outra, né? Super bonita. Aí, eu venho aqui, ó, na primeira argolinha que fiz por trás da flor. Faço um ponto baixíssimo, subo 3 correntinhas e faço mais 2 pontos altos. Totalizando 3 com as 3 correntinhas que subimos. Faço 3 correntinhas e faço um ponto alto atravessado aqui, ó, neste último ponto alto que fiz, ó. Aí, ficou como se fosse uma argolinha aqui em cima e o ponto alto aqui. Faço mais 3 pontos altos. Ficou desta forma. Ficou um leque com as 3 correntinhas e um ponto alto atravessado aqui, ó. Faço 2 correntinhas, venho para a próxima argolinha, faço 3 pontos altos. Faço 2 correntinhas, vou para a próxima argolinha, faço 3 pontos altos. Agora, faço 3 correntinhas, dou uma laçada na agulha, venho aqui no último ponto alto que fiz, nessa argolinha em cima dele, ó,
Insiro a agulha e faço ponto alto normal, tá? Ele vai ficar um ponto alto deitado. Faço dentro da mesma argolinha mais 3 pontos altos. Aí já fizemos 2 leques, aí a gente vai seguir essa repetição, tá? Ficando com 4 leques, um leque em cada ponta. Até chegarmos aqui no início, onde vamos finalizar com o ponto baixíssimo, já vamos arrematar a nossa linha. Pronto, terminei então aqui a minha última carreira e ficou assim aqui atrás da flor, ó. E na frente ficou desta forma. Agora nós vamos pegar a linha verde mesclada. Aqui onde eu fiz aquele ponto alto deitado e aqui em cima as duas correntinhas, eu vou pegar o ponto alto deitado, ó. E vou amarrar aqui a minha linha verde nele, ó. Vou dar um nó bem firme, pois agora nós vamos fazer as folhinhas para ficar pronto, então, a nossa flor. Subo 5 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5. No mesmo intervalinho, faço um ponto baixo. Subo 7 correntinhas, 4, 5, 6, 7. No mesmo intervalinho, faço um ponto baixo. Faço 5 correntinhas, no mesmo intervalinho, faço um ponto baixo. Aí, ficou assim, ó, as folhinhas. E aqui atrás, ficou aqui as correntinhas do leque, tá? Agora, eu faço 4 correntinhas, escapou aqui. Faço 4 correntinhas, 1, 2, 3, 4. Venho aqui, ó, no terceiro ponto alto, passo aqui as duas correntinhas, aí eu fiz 3 pontos altos. No segundo ponto alto, eu faço um ponto baixo. E aí, eu faço 5 correntinhas. Neste mesmo intervalinho, faço um ponto baixo. Faço 7 correntinhas, 3, 4, 5, 6, 7. No mesmo intervalinho, faço um ponto baixo. Faço 5 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5. No mesmo intervalinho, faço um ponto baixo. Aí, ficando assim, ó. Faço 4 correntinhas. Aí, eu venho novamente aqui no próximo leque, ó, no ponto alto deitado. Eu faço um ponto baixo, subo 5 correntinhas, no mesmo intervalinho faço um ponto baixo. Faço 7 correntinhas, no mesmo intervalinho faço um ponto baixo. Faço 5 correntinhas, no mesmo intervalinho faço um ponto baixo. E aí, está ficando assim, então, a nossa flor. Olha que linda, gente, que vai ficando. Aqui no meio, primeiro assim, eu fiz aqui essas folhinhas, né? E eu vou prosseguir por toda a lateral até chegar no início e vou finalizar com ponto baixíssimo. E já remato essa linha verde, tá? E aqui no meio, eu vou colocar uma pérola para dar um charme, tá? Aí, eu vou pegar um pedaço da minha linha amarela. Passo aqui dentro dessa pérola. Tá? Vou tirar aqui os 2, 3 fios para ficar melhor. Tiro o fio. Aí, eu passo dentro da pérola. E aí, deixa eu tirar aqui, vem aqui no meio da do miolo da flor, puxo de um lado uma perninha da linha e puxo do outro outra perninha. E a pérola vai ficar bem no meinho aqui da flor, tá? Do miolinho da flor. Aí, eu dou um nó bem firme e já escondo essa linha aqui por entre os pontos, tá? Pra ficar um acabamento bem bacana na peça. Esconder bem pra não desmanchar também, né? É importante a gente fazer esse acabamento na peça.
para ficar bem finalizada aí. Aí eu vou passando aqui, ó. E aí eu já remato essa linha, eu já corto, ó. E ficou assim a pérola bem no meio. E aí eu vou terminar as folhinhas, tá? Da minha flor. E já volto para mostrar para vocês como é que ficou o resultado final. Pronto, meninas. Finalizei então a minha flor, tá? Arrematei a linha aqui das folhinhas e ficou pronto então mais uma peça, tá ok? Aguarde porque na próxima aula, tá? Nessas próximas aulas a seguir, eu vou fazer um tapete usando essa flor ou a flor da aula anterior. Então, fiquem ligadinhos aqui no canal porque uma das próximas aulas vai ser um lindo tapete e que nós vamos usar uma dessas flores, tá ok? Eu espero que vocês tenham gostado demais essa videoaula. Se você não é inscrita no canal, inscreva-se para ficar por dentro de tudo que eu venho postando aqui no YouTube. Não esquece de dar um joinha, um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!